bela cidade do Rio de Janeiro é mais uma vez palco de um clássico de imensa rivalidade. Vascaínos e flamenguistas se enfrentam mais uma vez hoje, tentando deixar nos registros do futebol nacional outra partida fantástica para os torcedores contarem, né, para filhos, para netos. Mesmo quando estão numa fase difícil, os times fazem de tudo para complicar a vida dos adversários. Quem será o vencedor de hoje? É um jogo quase sempre eletrizante, praticamente um campeonato à parte para os torcedores dos dois clubes. O estádio de São Januário, casa do Vasco, é do tipo que pode virar um caldeirão quando a torcida comparece em massa. O time resolveu povoar o meio de campo com 5 jogadores. Será que o ataque vai funcionar bem? 4-5-1 pode ser com um volante, uma linha de 4 e um atacante. Você pode ter 2 volantes, 3 meias e um atacante. E às vezes pode até parecer um 4-3-3, com os pontas mais recuados, os meias externos, os wingers, o nome que você quiser dar. Mas com a bola eles se transformam praticamente em 2 pontas mais o centroavante. Enfim, depende da dinâmica e da qualidade técnica para saber se o 4-5-1 é um pouco mais defensivo ou mais ofensivo, mais criativo. Começa o jogo. Opa, que beleza! Hoje é dia de clássico, jogo de gente grande. Andrei chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bola enfiada entre a marcação. Agora é a vez de Gabriel. Vasco da Gama deve estar bem preocupado com essa pilha de jogos, né? É um atrás do outro. Pois é, não dá nem tempo para descansar aí. Uma contusão pode acontecer, outra suspensão, enfim, a pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. O Flamengo está em ótima fase na frente do gol, hein? 5 jogos seguidos e sempre ali, ó, marcando. Rafinha, William Arão, Everton Ribeiro, Gerson, Luiz, Rodrigo Caio, Gerson. Tentou a metida de bola. Chutou! Lá vem gol! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Começaram muito bem hoje. Iago Pikachu. Andrei. Vai meter pro gol. A batida. Passe pra frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Andrei lançou para o companheiro. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque.
Deixaram o cara sozinho. O que ele ia fazer com a bola? Vem o passe. Raul. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho. O chute! A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Abriu o jogo pela esquerda. Luiz. E a Arrascaeta. Foi bem na defesa, foi muito bem. Andrei. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Ele mandou a bola para frente. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Chutão para frente. Recebeu livre na ponta. Cruzou de qualquer jeito, errou feio. Recuou pro goleiro. Werley. Jogou na frente para ver o que dá. E ele consegue o desarme. Bruno Henrique procurou alguém ali na frente. E ele aparece pro corte. Meteu a bola para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Andrei! Pegou mal demais. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanaque. Chegou bem, recuperou a bola. Arrascaeta. Werley estava bem colocado e cortou a bola. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Vai tentar a batida. Andrei. Opa, que beleza. Milton, se pegasse na veia, ia ser um golaço. Pois é, né? Luiz. Arrascaeta. Arrascaeta! Defesa fantástica! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Mandou a bola pro ataque. Recebeu em boa posição. Que maravilha de jogada! Está passou por todo mundo, tá de frente pro gol. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. E a Arrascaeta. Vai mandar a bola direto para o ataque. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar adiante.
botou para correr. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Danilo Barcelos. Jogou a bola lá para frente. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. E ele perdeu o domínio da bola. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. E vai receber o cartão amarelo. Luiz. E a Arrascaeta. Desarmou o adversário e saiu com ela. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. A metida de bola. Valdívia. Outro cruzamento. Bola na área. Mandou ela para frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. De Arrascaeta. Tentou o passe. Vem a batida. Seria maravilhoso. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Saiu pela lateral. Danilo Barcelos. Passou pela defesa. É agora. Gabriel. Meteu um bico nela. Lá pra frente. Raul. Drible, enganou a marcação. Chutou. A bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Bruno Henrique. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Inverteu o lado da jogada. Recebeu em condições de avançar. A metida de bola. E lá vem ela. Tentou chegar, vai dar, não deu. Faltou um pouquinho só. Lá vem o contra-ataque. E o juiz marca falta. Estava claro que ele ia receber o cartão amarelo.
Lá vem o passe pelo alto. Corte providencial do passe. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Para mim, a falta foi bem clara. Preparou! Bateu! Chegou na marcação e recuperou a bola. Rafinha roubou a bola na hora certa. Abriu ali pela direita. Terrascaeta. Gerson. Deu um carrinho forte ali. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. Somente um gol no primeiro tempo. Vitória magrinha. Jogo para o segundo tempo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e claro para você que está em casa assistindo. O Flamengo com certeza está confiante depois de vencer o clássico local. Bola enfiada pelo meio da defesa. Valdívia. A batida! Quase! O azar, hein? Um chute muito bem colocado. Passou perto. Gerson. Meteu a bola pra frente. Resolveu a parada sozinho e arrumou a defesa. Raul. Meteu ali pela direita. E agora, o que é que eu faço? A metida de bola pela direita. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tentou o drible, mas foi desarmado. Gerson. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Everton Ribeiro. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele chegou muito bem na bola. O juiz não olhou e falou: segue o jogo. Olha o lançamento. Chegou de carrinho para matar a jogada. A falta está marcada. Vai tentar entrar na área. Lançamento por entre a defesa. Acabou com a festa do ataque. E é escanteio. E a defesa afasta a bola. Lá vem o tiro. Boa defesa. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa.
ele chegou por ali para limpar o lance. Tentou o passe. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Errou o passe, a bola ficou fácil com o goleiro. Valdívia. Danilo Barcelos tenta o lançamento. Luiz. William Arão. Chegou bem, recuperou a bola. Gerson. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Fez o lançamento para frente. Abriu pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. A posição é boa. Valdívia está livre na ponta. Olha aí, é uma grande chance pelas... Olha a bola! Mais um chute. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mauro? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Vem o passe. Olha esse cruzamento aí, ele vai direto ali para a segunda trave. Terrascaeta partiu com a bola. Procurou alguém ali na frente. Danilo Barcelos. Chegou na marcação e recuperou a bola. Agora é com o Gabriel. O time conseguiu o contra-ataque. Tomou a bola na hora certa. E a bola chegou nele. Meteu ali pela esquerda. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. A metida de bola. Recebeu o passe. Deixou para trás a defesa. Iago Pikachu. Enganou a defesa. A posição é boa. E o juiz apitou em falta marcada. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Rodrigo Caio. A equipe ganha o lateral. Vai ter gente nova entrando em campo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Luiz. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Seu bem na hora. Tentou tirar. Olha o chute. Bem.
de primeira. Que bela finalização de primeira. Essa bola é dificílima de acertar. Eu nunca acertei, nem no game. Iago Pikachu. 30 minutos do segundo tempo. Metida de bola ali para o companheiro. Bola para fora. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Raul. Toque pelo alto. Chegou. Vasco da Gama vive um momento de pouca criatividade na hora do último passe. Precisa tentar alguma coisa diferente para dificultar a vida da defesa adversária e fazer um gol, né? Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tá aí o cruzamento. Tinha quase ninguém lá dentro. Era um momento de ter um pouquinho mais de tranquilidade, pô. A metida de bola para frente. A bola tá vindo. Luiz. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Deixou, vem a batida. Fez a ligação com o ataque. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Valdívia. Arrancou pela esquerda. Para mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. Cartão amarelo. Ih, rapaz, a coisa está ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Querendo chegar perto da área. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Rodrigo Caio. Rodinei. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro tentou a metida de bola. Está em boa posição. Chutou! Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Chegou a hora da substituição.
correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Precisa dar mais velocidade esse jogo, vai acabar a partida. Meteu um bico nela, lá pra frente. Inverteu o jogo lá pro outro lado. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Está indo para o gol. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Danilo Barcelos. Agora é a vez de Valdívia. Mandou a bola ali pela esquerda. Valdívia cruza. Essa ele nunca deixaria passar, né? Estamos por conta do juiz. Danilo Barcelos. Agora é a vez de Valdívia. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vitinho. Mandou lá pro ataque. Vai tentando. Fim de partida. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Encerrada a partida. O que você gostaria de destacar, Mauro? O Flamengo entrou em campo para vencer desde o início do jogo. O clássico é assim. Acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.